de lá, vi o teu jeito de olhar. Me lembro do beijo em teu pescoço, do meu toque grosso, com medo de te transpassar. A gente fica mordido num fica, dente lá e o teu jeito de olhar. Me lembro do beijo em teu pescoço, do meu toque grosso, com medo de te transpassar. Peguei até o que era mais normal de nós, e coube tudo na balinha de mão do meu coração. Peguei até o que era mais normal de nós, e coube tudo na balinha de mão do meu coração. Fica mordido, não fica. Dente lá, vi o teu jeito de olhar. Me lembro do beijo em teu pescoço, do meu toque grosso, com medo de te transpassar. A gente fica mordido, não fica. Dente, lábio, teu jeito de olhar. Me lembro do beijo em teu pescoço, do meu toque grosso, com medo de te transpassar. Peguei até o que era mais normal de nós, e coube tudo na marinha de mão do meu coração. Peguei até mais normal de nós, hey. E coube tudo na marinha de mão do meu coração. Deixa eu bagunçar você, deixa eu bagunçar você, deixa eu bagunçar você, deixa eu bagunçar você, deixa eu bagunçar você. Deixa eu bagunçar você. Deixa eu bagunçar você.
A gente fica mordido, não fica. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas não tinha vestido. E aproveitei pra dar um zé, até porque o cão tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas não tinha vestido. E aproveitei pra dar um zé, até porque o cão tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido pesou. E aproveitei pra dar um zé, até porque eu não tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido pesou. E aproveitei pra dar um zé, até porque eu não tava com frio. Sofia, e a Luísa só queria saber de se molhar. Pra quê? E eu que o Zé, ai o Zé, vou deixar pra lá. Ai o Zé. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido passou. E aproveitei pra dar um Zé, até porque eu não tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido passou. E aproveitei pra dar um Zé, até porque eu não tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido passou. E aproveitei pra dar um zé, até porque eu não tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido passou. E aproveitei pra dar um zé, até porque eu não tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido passou. E aproveitei pra dar um zé, até porque eu não tava com frio. Passei pra dar um cheiro da Luísa, mas o vestido passou. E aproveitei pra dar um zé, até porque não. Luísa, 23, salto 15, meu amor. Luísa, 22, beijou com arroz. Ô, Luísa, esse deita todo em pé. Bebê que tem a mulher que eu tô aqui. Vou na rua, dali, se precisar. Levo o Zé pra casar em Paris. Luísa, 23, salto 15, eu dei a 3. Luísa, 22, fechou com arroz. Ô, Luísa, esse vento é todo tarde. Bebê que tem a mulher, eu tô. Ajude ele a pensar que sou eu o da vez. Olá, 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 olá. Sejam todos muito bem-vindos ao sétimo encontro da Biologia, edição internacional, no nosso segundo dia de evento. Tem que começar pedindo desculpa por interromper o Lineker, né? Tava tão gostosinho ficar aqui escutando essa música dessa maravilhosa. Ao contrário dele, eu estou com frio hoje, sim, porque, gente, choveu a noite inteira aqui, ainda está chovendo, peço desculpa um barulhinho de chuva, se caso atrapalhar aqui o meu som. Bom,
Estamos dando início nesse segundo dia de evento, nessa quinta palestra maravilhosa, ansiosíssimo por esse tema e para essa palestra. Eu sou Guilherme Cândido, membro do Centro Acadêmico, um dos organizadores do evento, curso Ciências Biológicas no IEF Sul de Minas, campus Muzambinho. É com muito prazer que a gente tem início a esse dia. E com vocês, apresentando agora, Luiz Henrique, por favor. Bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Meu nome é Luiz Henrique, eu sou docente do curso de Ciências Biológicas. Atualmente eu sou da comissão organizadora do evento. E como é que vocês estão? Estão preparados para mais um dia de evento? Que hoje a gente tem bastante coisa para fazer. Antes de a gente Demais. começar com a palestra, eu vou dar alguns recados aqui. O link do formulário de presença, ele está na descrição da live, aqui embaixo. Ele não, no momento ele não está aberto, ele vai ser aberto no final da palestra, quando a gente iniciar as perguntas. Não se esqueçam de mandar suas dúvidas aqui no chat da live, tá? Que a gente vai selecionar e o palestrante vai responder daqui a pouquinho, no final da palestra. Também não se esqueçam de, se caso vocês não receberem o um e-mail com o link da palestra, entre em contato com a gente, por favor. A gente ou verifique a caixa de spam que deve ter algum probleminha. Então vocês entram em contato com o nosso com a gente da comissão. Acho que no mais, o Guilherme tem mais alguns recados, né? Sim, para você ganhar o certificado, você precisa ver o total de 75% do evento, coisa de 11 palestras. O link, né, do formulário, como o Luiz falou, está aqui na descrição do vídeo, porém ele não está aceitando respostas agora. Ele só vai aceitar respostas assim que a gente abrir para as perguntas. Aí vocês vão poder responder. Durante a live, iremos disponibilizar o mesmo link durante o chat. Façam sua pergunta aqui no chat, queremos selecioná-la. Que o palestrante vai responder todas as suas perguntas e questionamentos. Deixa eu ver aqui também. Sobre os e-mails, caso você não recebeu, entre em contato, verifique sua caixa de spam e verifique se você está inscrito corretamente em todas as atividades do evento, porque caso você não esteja inscrito, você não vai receber o um e-mail com o link. A gente pede para você ficar de olho no nosso Instagram também, né? Não mostra que lá é a rede social que a gente mais tem contato com vocês. E por último, o endereço do CIEC, nosso órgão de certificado, está aqui na tela. Se caso, após a emissão dos certificados, vocês tiverem algum problema, por favor, mande um e-mail nesse endereço que está aqui, do CIEC. E bom, dito tudo isso, com muito prazer e ansiedade, que a gente convidou o professor doutor Rainer Guilherme para dar essa palestra incrível, com esse tema maravilhoso. Ele é bacharel licenciado em Ciências Biológicas pela Universidade Federal de Uberlândia, mestre e doutor em entomologia pela USP, com período sanduíche na Universidade de Kiel, na Alemanha, pós-doutorado na Unesp e atualmente é professor na Universidade Federal de São Carlos, a UFSCar. É com muito prazer que eu chamo o Rainer Guilherme para dar essa palestra maravilhosa e com esse tema perfeito para vocês. Obrigado, Guilherme. Obrigado, Luiz. Obrigado a todos aí que me convidaram aqui, estão aqui presentes para ver essa palestra. Espero que vocês gostem. Como foi apresentado, eu sou professor da UFSCar, oriento também no programa de pós da USP. E estão convidados aí a conhecer mais do meu trabalho, conhecer mais aqui da UFSCar e da USP, tá bom? Posso começar, Guilherme? Com toda certeza, com vocês, gente, se agradeço, se apreciem com essa palestra maravilhosa. Até daqui a pouco. Vou deixar a palestra para vocês, pessoal. Até mais. Obrigado. Bom, gente, bom dia a todos vocês que estão aí assistindo. Eu gostaria de apresentar uma espécie, antes de da gente começar. Esse bichinho aqui é uma libélula. Ela chama Calcopteryx rutilans. É um bicho que tem aqui no nosso país, no Brasil, mais para a região da Amazônia e Mato Grosso. E ela vai até o Peru. Por que que eu estou colocando ela aqui? Porque de todo o meu trabalho com cor, eu nunca vi um bicho mais colorido do que esse, né? Um bicho que realmente enche os olhos de
da sua beleza natural. E quando eu vejo, quando eu olho para esse tipo de animal, a pergunta que fica atrás da minha orelha coçando é: por que que esse bicho é tão colorido, né? Por que que evoluiu uma coisa como essa? Então a gente vai falar de funções, porque se evolui, evolui por causa de algum motivo funcional, geralmente. Então, a minha palestra hoje é as múltiplas funções da cor nos animais. Só que antes de falar de cor, a gente tem que entender o que é cor, tá? Para a gente começar a dar passos para entender por que que os animais são coloridos. Porque cor parece uma noção muito natural para a gente, porque nós somos animais que enxergam cores, e várias cores. Então a gente tenta entender a cor como um processo humano, geralmente, né? Só que cor não é uma coisa humana, né? É uma coisa que ela acontece nos nossos olhos, na nossa percepção. Por exemplo, que cor são essas pedras nessa figura, né? Percebam que aqui parece que a gente tem pedras mais escuras do que essas, né? E essas pedras parece que tem um tom intermediário, né? Meio cinza escuro, aqui um cinza claro e aqui um quase preto, né? Só que se a gente pegar essas pedras e botar uma do lado da outra, a gente vai ver que são quase da mesma cor. E o que está acontecendo aqui, então? A gente tem um processo aqui acontecendo que gera uma sensibilização dos nossos olhos, do nosso sistema neural, que nós percebemos essa cor de uma maneira diferente. Por exemplo, nesses desenhos aqui de ilusão de ótica, vocês vão entender isso melhor. A cor, de fato, é uma ilusão. Percebam o seguinte. A é uma cor cinza, que vocês devem estar percebendo como a cor cinza escura, né? Em B, também é um cinza que aos nossos olhos parece mais claro. E se eu contar para vocês que é exatamente a mesma cor? E a diferença que os nossos olhos, que o nosso cérebro conta para a gente, é um fenômeno, tá? Que acontece por causa do fundo. O fundo que você coloca a cor e essas sombras geram esse efeito visual para a gente. Mas a cor é a mesma cor. O mesmo acontece aqui, ó. Ao longo dessa barra, nós temos a mesma cor. E por causa do fundo que vai clareando, gerando um contraste, nós percebemos de maneira diferente a cor. Com um fundo mais claro, esse cinza fica mais escuro. Com um fundo mais escuro, esse cinza fica mais claro. Mas, professor, eu estou vendo duas cores diferentes na barra. Exatamente. Por isso é uma ilusão. Dependendo do sistema de luz e combinação de cores que a gente vê, a gente vai enxergar outra cor. Outro exemplo. Aqui, barras azuis na frente. Aqui, barras verdes na frente. O que que a gente tem? Que essa cor ela é mais clara, sendo a mesma estrela da mesma cor. Ela só mudou o que tem na frente e o que tem atrás. Tá? Então, o que que é cor? Cor, ela é uma interação da fonte de luz, certo? Por exemplo, nesse momento, a fonte de luz é o meu monitor aqui. E deve ser o seu monitor nessa hora, além da luz que a gente está iluminando o nosso quarto, por exemplo. A luz interage com a matéria, né? Que é o ambiente que está à nossa volta. E esse ambiente vai interagir com a luz de forma a vir para os nossos olhos. E os nossos olhos vão interagir com a luz e o ambiente para que nosso cérebro interprete o que está sendo visto. Só que isso, esse fenômeno, ele é subjetivo. O que que eu quero dizer com subjetivo? Ele varia de um indivíduo para o outro, de uma pessoa para outra, de uma espécie para outra. Por exemplo,
essa ave possui esses padrões de cor preto, um pouquinho azulado, com amarelo, aos nossos olhos, à visão humana. Outra ave dessa espécie, ao olhar para um animal da mesma espécie, um cor específico, a ave vai ver isso. Tá? Então, aqui é a visão de uma ave. Professor, que loucura, como que isso acontece, né? Por que que as aves veem assim e nós não conseguimos enxergar dessa maneira? O que a gente sabe é o seguinte, a cor está no seu olho e na sua cabeça. Ela não está no animal, no objeto em si, tá bom? A cor é uma propriedade psicológica, tá? É psicológico. Da experiência visual, daquilo que os nossos olhos captam de luz, de energia fotônica. Quando você olha para um objeto ou para uma fonte de luz que nem a sua tela aí, tá? Mas não é uma propriedade física, ou seja, a cor não é do objeto. O objeto não possui cor, ele não é cor, tá? Nem o objeto, nem a fonte de luz. Porque o que nós chamamos de cor é o que nós vemos de um fenômeno psiconeural. Okay? Por que que as aves, então, enxergam cores que nós não enxergamos? Aqui um detalhe, tá? De um humano e o que que um humano enxerga de cor. O que nós enxergamos de cor é uma resposta fisiológica, primeiramente, dos receptores visuais que nós temos nos olhos. São proteínas de membrana, por exemplo, presentes lá nas células dos seus olhos, do nervo óptico e de partes do seu cérebro que interpreta esse sinal. Então, a primeira barreira, a primeira canal de entrada da cor são os receptores. E nós temos receptores que enxergam azul, roxo, verde, amarelo e laranja e vermelho, tá? As aves têm esses três também, que enxergam azul, verde, vermelho, laranja, amarelo, mas eles têm um a mais, que nós não temos, que é esse receptor para ultravioleta, tá? Então, voltando aqui na imagem, isso que a ave enxerga, que para nós é preto, tá? Está em canais, está em comprimentos de onda da luz, da energia eletromagnética, que nós não conseguimos perceber, da mesma maneira que nós não conseguimos perceber o som de um morcego. Porque está fora do nosso alcance. Da mesma maneira que nós não conseguimos sentir, através do olfato, os cheiros que um cachorro ou um gato conseguem sentir com o faro deles, né? Está fora do nosso universo sensorial, ok? Então, dizendo que cor é luz também, a gente tem que entender que o espectro da energia eletromagnética da luz, que se comporta como ondas, tá? Ela vai de um comprimento mínimo de ondas, que é o que é a distância entre uma onda e outra, tá? Então são ondas pequenas, até ondas muito mais longas do que isso. O que que a gente enxerga? A gente enxerga apenas ondas da energia eletromagnética de 400 nanômetros de largura da onda, a 700 nanômetros de largura. E vejam que existe um espectro de raios gama, raios X, energia térmica por infravermelho que nós não enxergamos. Então, a maior parte do espectro da luz nós somos incapazes de enxergar. A gente enxerga só uma partezinha. E as aves ainda enxergam mais do que nós. Nós, como nós somos um animal que busca botar as coisas em caixinhas, em classificar as coisas,
nós criamos sistemas colorimétricos, espaços colorimétricos, para definir, tentar definir o que nós chamamos de cor. Porque se você vai trabalhar com arte gráfica, por exemplo, com produção de produtos visuais, você segue isso para padronizar, por exemplo, um material que vai ser impresso. Tá? Porque dependendo da impressora, dependendo do computador, dependendo da tela, aquela cor vai sair de um jeito, certo? Por exemplo, você pode estar vendo um detalhe aqui na minha imagem ou no slide, certo? De uma certa cor, e o seu colega no outro computador, ele vai ver aquele mesmo fenômeno de outra cor por causa da tela, por causa da internet, por causa de um monte de fatores. Então, para categorizar e padronizar isso, nós criamos sistemas, e um que você deve talvez conhecer, que é o sistema da tela do seu monitor, que é RGB, tá? Vermelho, verde, azul, okay? Que criam aí um sistema de várias cores, tá? Nós temos um sistema que chama CIELAB e nós temos um sistema que chama HSV, que tem medidas de brilho, que é valores. Quanto mais brilhosa a cor, mais clara ela é. Saturação, que quanto mais saturada a cor é mais viva. E tonalidade ou hue, que nem está escrito aqui, que é qual cor que é, se é amarelo, se é verde, se é vermelho, ok? Então nós criamos esses sistemas. Por quê? Porque ao longo da nossa história, nós buscamos desenvolver na arte, na literatura, nas roupas, em tudo que nós temos à nossa volta. O meu microfone aqui é vermelho, por exemplo. Meu boné verde, né? Então, a gente gosta de cor. E a gente tenta botar cor em tudo, né? Isso desde sempre. A gente pega artes medievais dos copistas que iluminavam os livros, né? Eles buscavam pigmentos, né? Para esses livros que eram super raros, para as roupas, né? Pigmentos eram caríssimos, né? Tinham guerras por causa de batalha por causa de pigmento, por causa de fonte de produção de pigmento. E a gente, de onde a gente tira essa inspiração, né? Muitas vezes a gente tira dos animais essa inspiração. De onde a gente tira a ideia de cor, tá? Então é entender que o quê? Que cor é uma ideia, né? Quem trabalha com artes, às vezes conhece mais cores do que uma pessoa que não trabalha, por exemplo. Magenta, ciano, azul cobalto, né? Salmão e assim por diante. Tem uma paleta de cores de conhecimento maior do que uma pessoa que não trabalha, por exemplo, com a pintura a óleo, por exemplo. Então, esse conhecimento nosso de cores, ele é construído ainda, né? É uma coisa humana. E grande parte da inspiração vem da natureza. E parte dessa inspiração vem dos animais, né? Quem nunca se fascinou com as cores de uma ave ou de uma borboleta, né? E vários mecanismos de produção da cor, ou seja, maneiras de gerar aquela cor, nós também imitamos da natureza. E eu vou dar um detalhe disso depois. Aqui a gente tem, por exemplo, vários mecanismos, vários processos físicos, químicos, seja qual for, de produção da cor azul. Nós temos uma borboleta azul, uma libela azul, uma aranha azul, um besouro azul, e cada um produz a cor azul do seu jeito. Quais são esses jeitos? A luz interage com a matéria de algumas maneiras bem específicas. A primeira é a transmissão. O que é a transmissão? A luz vem, bate no material, no objeto, no animal, e a energia é transmitida através, como se fosse, por exemplo, um vidro, né? A luz passa para o outro lado. Por isso que o vidro ele é transparente, a luz passa. Ela pode refletir, como qualquer objeto aqui à minha volta, né? O microfone, por exemplo, a luz bate e reflete vermelho. O vermelho vem para o meu olho. Então, é uma reflexão. Se você está em alguma substância, por exemplo, que tem uma densidade diferente do ar, essa luz pode refratar. Ela muda de direção dentro do material, como é esse caso. O material pode criar difração, que é espalhar a luz dentro do material. O material pode absorver a luz,
Então, por exemplo, parte do meu microfone é preto. Isso quer dizer que essa luz aqui, tá aqui no meu teto, bate no microfone e o microfone absorve essa luz. Ok? Isso quer dizer o quê? Que cores mais escuras, elas absorvem mais espectro da luz. E também existe o espalhamento de luz. Algumas partículas espalham a luz em todas as direções, como aqui. Como é, por exemplo, as partículas do céu, da atmosfera, que espalham a luz de certo modo, que nós enxergamos, por causa desse espalhamento, a cor azul. Porque são partículas bem pequenininhas. Quando o sol se põe, as partículas mais próximas da Terra aqui são maiores e aí dá uma cor vermelha, espalhando a luz em várias direções. Basicamente, nós temos o quê? Tratando, por exemplo, do que nós enxergamos, 100% da luz vai ser dividida entre transmitância, azul, que é o quanto que transmite, reflectância, que é o quanto que reflete, e absorbância, que é o quanto que absorve de luz. Isso vai gerar, então, diferenças na composição da interação do material com a luz, ok? Os animais produzem cor de várias maneiras, principalmente três. Bioluminescência, reações químicas que vão gerar cor, como em vagalumes, por exemplo, pode ser azul, pode ser verde, pode ser amarelo. Cores estruturais, como por exemplo nas libelas, que nós estudamos aqui no laboratório, né? Elas têm essas cores que são chamadas de iridescentes, elas brilham, elas mudam de cor conforme você olha, é uma coisa bem interessante, por causa dessas lâminas. Estão vendo que tem aqui, ó, parecendo, né, aqueles bolos de festa que tem camadas alternadas, né? Então, uma mais escura, uma mais clarinha, uma mais escura, clarinha, que são, eles geram um fenômeno físico, óptico, que é chamado de interferência por filmes finos, que vão gerar esse efeito, que é o mesmo exemplo do CD, mesmo exemplo de uma bolha de sabão, de uma mancha de óleo no chão, que gera aquele efeito meio caleidoscópico, né? Outras cores estruturais são produzidas por estruturas muito pequenas nos animais, que são nanoestruturas, né? Uma dimensão que você só enxerga no microscópio eletrônico, como esses cristais aqui, que podem estar nas asas, podem estar no corpo do animal e produzem vários tipos de cor. Geralmente azul, tá? Azul, roxo, são produzidos pelas estruturas, tá? A luz interage com essas estruturas e produz essa cor. Borboletas é assim. As escamas das asas de borboletas, elas têm esse desenho aqui, ó, estrutural, tá? Com essas nanoestruturas que a luz bate e reflete ali dentro daquelas estruturas, e o tamanho dessa estrutura vai determinar a cor. Então, uma estrutura grande fica vermelho, e uma mais fininha, menorzinha, azul, um pouquinho esverdeado. E olha, se você olha, por exemplo, num microscópio feito para isso, né, você observa que essa cor ela muda conforme você muda o olho, né? Tem uma coisa aqui caleidoscópica, porque conforme a luz bate, conforme a posição da sua cabeça, essa luz vem de outra maneira. Então, cria essas cores brilhantes e que elas mudam de cor conforme você olha. Aqui um detalhe da microscopia eletrônica de uma asa de borboleta. Percebam que numa escama a gente tem essas lâminas. Olha só. Estão vendo? Tem esses detalhes aqui. Indo mais a fundo, olha como essas lâminas têm riscos. Estão vendo? Cheio de risquinho na lâmina. E entre essas lâminas tem essas bolinhas, que são nanoesferas. Olha aqui a bolinha, como é que ela é. Elas são grânulos de pigmento muito pequenininhas. Tudo isso interagindo com a luz, então lâminas, ranhuras, nanoesferas, vão gerar vários efeitos na mesma escama. E claro, com milhares de escamas, aquele efeito maravilhoso das asas de borboletas é criado. Outro fenômeno é a produção, tá? A síntese biológica de pigmentos. Aqui, por exemplo, essa libela azulzinha, né, que tem uma cor aqui azul, tá? Ela produz através de células glandulares, essas células aqui, ó, SN, tá vendo? N, tá?
aqui é um detalhe mais um close, né? De perto, dessas bolinhas, ó, que são nanoesferas de pigmento. São células que se enchem de pigmento e viram uma bolinha de pigmento. Essas bolinhas, dependendo do tamanho delas, vão ficar sob a pele do animal, o exoesqueleto do inseto, por exemplo, que é o que vai dar cor para o tegumento, para a pele do bicho, entre aspas, né? Que é o nosso caso, por exemplo. Nós temos a deposição de grânulos de melanina, né, que dá cor para a nossa pele. E todos esses sistemas de produção de cor que evoluíram ao longo das linhagens de metazoários animais, tem funções múltiplas. Tá? Elas não evoluíram só para fazer uma coisa, evoluíram para fazer várias coisas. E aqui eu vou dar exemplos dessas coisas que a cor faz pelos animais. Primariamente, a cor ela tem uma função de comunicação. Os animais conversam pela cor. Assim como nós nos comunicamos também. Você chega num sinal, num farol, né, um semáforo, e esse semáforo tem a cor vermelha, amarela, verde. Nós comunicamos com os outros seres humanos através dessas cores, porque o vermelho você para, o verde você segue, nós comunicamos assim. Então, a cor é inicialmente, primariamente, para a comunicação. Essa comunicação pode ser dentro da mesma espécie, intrassexual, ou seja, no mesmo sexo, de um macho para outro macho. Sei? Eles se comunicam. Pode ser intersexual, de um macho para uma fêmea, ou de uma fêmea para um macho. Pode ser uma comunicação interespecífica, ou seja, entre duas espécies diferentes, tá? Que é reconhecimento, por exemplo, que é a interação predador-presa, né? Hospedeiro-parasita, tá bom? Podem usar para camuflagem, para se esconder, para comportamento de crípse. Vai influenciar a biologia térmica do animal, como eu falei antes, as cores, o material absorve energia, absorver energia implica em absorver, produzir calor, e aposematismo, que são as cores com os picos, chamativas, né, para alertar que aquele animal ele é impalatável, ele é tóxico, ele é perigoso, que nem uma abelha amarela para te avisar, olha, a abelha é perigosa, não mexe. Aqui mais uma libelozinha vermelha, que a gente percebe uma coisa, o macho geralmente é coloridão, a fêmea ela é mais marronzinha, mais com a cor para se camuflar no ambiente. Por quê? Porque geralmente os machos eles vão tentar conquistar as fêmeas. Essa espécie aqui é muito interessante porque o macho ele faz uma dancinha para a fêmea. Então esse é o macho, bem coloridão, a fêmea é marrom. Tá. O macho então pousa na frente dela e ele faz uma dancinha. Mostrar o vídeo para vocês aqui. Então, aqui a fêmea, tá? Ela fica pousadinha aqui na plantinha. E o macho, ele voa em volta dela, pousa, abre asinha e fica dançando para ela. Lá, ele voa em volta e fica fazendo a dancinha para ela. E ela fica estimulando a dancinha dele, ela fica batendo a asa assim, como se estivesse dizendo para ele dançar mais. Aqui um detalhe mais de perto. Ó, ele vai, dança em volta dela, pousa, abre asinha, assim, e ela fica batendo asinha, estimulando ele. Aí ele percebe muitas vezes que não deu certo e ele para, desiste de cortejar a fêmea. Aqui um outro exemplo. Em que o macho, ele não só tem as asas coloridas, mas ele tem as perninhas brancas que ele fica mostrando para a fêmea também. Então a gente percebeu em vários estudos aqui que o macho fica fazendo aquela dancinha para a fêmea, fica mostrando a asa, as perninhas coloridas, né? E a gente teve uma hipótese. Esse artigo foi recém-publicado comigo, uma aluna aqui do laboratório, mostrando que quanto mais colorido o macho, mais fêmeas vêm ver ele, chegam perto dele, entram no território dele.
consequentemente, os outros machos veem isso e eles também vão lá para brigar com esse macho mais coloridão. Então percebam que a cor influencia o comportamento da espécie. E o macho está dizendo alguma coisa para a fêmea e a fêmea ela vai tomar sua decisão baseando-se na cor das asas do macho. Então, macho mais vermelho, ele atrai mais fêmeas. Eles usam as mesmas cores, seja essas cores estruturais ou de pigmentos, tá? Para lutar com outros machos. Então, aqui nesse exemplo de uma espécie da Amazônia, né, os machos ficam assim, ó, cara a cara. Eles ficam brigando, mostrando a asa um para o outro. Esses aqui, que tem a asa vermelhinha aqui, ó, eles ficam rodando um atrás do outro, como um cachorro correndo atrás do rabo, sabe? Eles ficam voando, voando um atrás do outro, até um deles desistir. E olha que legal, a gente fez outro estudo também com essa mesma espécie da asa vermelha, a gente viu que quanto maior a mancha vermelha na asa, veja que esse aqui tem mais vermelho na asa que esse, ele vai ganhar a luta. Então é como se ele estivesse comunicando para o outro, olha, eu sou mais forte que você, é melhor a gente parar por aqui e não gastar mais energia com isso. Por outro lado também, esse resultado mostra que quanto mais escura a asa, né, também o macho vence. Então a deposição de pigmentos na asa vai determinar a decisão que eles tomam de vencer, quem vai vencer a luta. Tá? Esses sinais visuais que eles criam com as asas, né, é tanto para atrair a fêmea para o território, aqui o macho, né, ele fica fazendo esse display, é quase um farol, né? A gente está aqui no meio do cerrado, é um farol brilhando assim no meio, azul, preto, vermelho, é uma coisa linda de se ver. Mas também para os outros machos ficar longe, tá? E eles estão conversando usando sinais de cor. E olha que louca essa espécie, esse bicho é sensacional. Essa cor brilhante azul é um sistema tão complexo de criação de cor, um mecanismo, que nós estamos estudando até hoje e cada dia a gente descobre mais. Eles têm, olha só, cristais de cera em cima da asa, que são mais complexos do que qualquer outro animal, são nanocristais que interagem com a luz e produzem essa cor azul. Tem traqueias, que são essas estruturas respiratórias dentro da asa, para manter uma estrutura celular para ficar produzindo esses cristais e a asa ficar bem coloridona. É o único caso em insetos que a gente sabe até hoje que a asa inteira é viva. Porque o inseto, quando ele matura a asa morre e vira um sanduichinho assim, sem células. Esse bicho tem asa viva. E além disso, ele tem, ó, camadas, igual aquela outra espécie que eu mostrei. E além disso, tem nanoesferas, igual a borboleta. É um bicho que a gente estuda ele até hoje, porque ele produz essa cor maravilhosa usando um mecanismo complexo com vários componentes. E quando o bicho morre, essa cor apaga. Então a gente está estudando ainda por que que ele morre, essa cor dá uma murchada. Tem alguma coisa a ver com essas células e a gente vai chegar lá um dia. Esse bicho é demais também, Calcotrix, da Amazônia, lá de Manaus. Trabalhei com esse bicho. Ele luta e corteja com a asa. Então ele chega para a fêmea, ele abre a asinha colorida. Veja que ele tem uma asinha colorida e uma asinha que não é. Aqui, ó. Ele voa com a asinha anterior, fica lá batendo a asinha, e ele segura a asa dourada, paradinha, e fica mostrando para a fêmea. E a fêmea fica voando na frente dele, olhando para a asa. Quando dois machos brigam, eles ficam mostrando a asa um para o outro, batendo a asa um na cara do outro para mostrar essa cor, é uma coisa sensacional. Eles ficam 3 horas, 2 horas brigando, dançando um para o outro. E olha que legal, na Chapada dos Guimarães, a gente foi lá trabalhar com esse bicho, na verdade com outra espécie lá da capa, a Rutilans, e a gente encontrou uma coisa muito legal. Olha só, de um lado da Chapada tem uns rios de uma bacia hidrográfica, os bichos são de uma cor, são assim, tá? Você desce as cachoeiras e lá embaixo tem outra bacia hidrográfica que corre para o outro lado, a mesma espécie é de outra cor. A mesma espécie de outra cor. Então, dependendo do ambiente, essas lâminas que dão a cor para a asa, elas mudam para interagir com as condições ambientais. As condições ambientais locais vão selecionar as cores que aqueles animais têm na mesma espécie.
certo? E os animais também podem mudar de cor, né? Por exemplo, essa mesma espécie que a gente está cansado de estudar aqui, essa da asa vermelhinha, o macho tem asa vermelha, a fêmea não, certo? E eles usam para reconhecer quem que é macho e quem que é fêmea. Tanto que, se eu pegar uma fêmea e pintar a asinha dela de vermelho e mostrar essa fêmea pintada para um macho, ele vai agredir ela, achando que é um macho. Quando eu mostro uma fêmea normal, ele tenta copular com ela. Se eu pego essa mesma fêmea pintadinha de vermelho e eu mostro para uma fêmea, ela vai ter uma resposta sexual para aquela fêmea, achando que é um macho. Do mesmo modo, quando fêmea e macho são jovens, eles têm a asa escurinha, tá? O macho não só tem uma asa não vermelha, como ele imita o comportamento da fêmea para fugir da agressão dos machos mais velhos que têm asa vermelha. Então eles usam tanto o sistema para reconhecimento sexual como para reconhecimento da idade do indivíduo também. Em outras espécies, como por exemplo em Franciscobases, que é lá da Canastra, da Serra da Canastra, endêmica da Serra da Canastra, a fêmea, ela jovem, é laranjinha e ela não tem muitos ovos. Quando ela já tem ovos maduros, ela fica pretinha. O macho não copula com a laranja. Ele vê uma laranja, ele ignora, ele vai na que não tem laranja. Essa espécie aqui de Schnura, Schnura capreulus, também aqui do Brasil, a fêmea jovem com um dia ela é amarelinha, com uma manchinha azul aqui na parte posterior do abdômen, até uma bundinha azul. Depois de uma semana, ela começa a perder a cor. E até lá na segunda semana, ela já está escurinha. Tem uma mudança ontogenética da cor ao longo da idade. Qual que o macho prefere copular? Com essas aqui, ó, de 7, 13 dias, que já perderam essa manchinha azul. Porque a manchinha azul está dizendo para o macho que essa fêmea ainda não tem ovos. Olha que interessante. Eles se conversam, eles se comunicam usando a cor. E a gente tem um fenômeno também que são polimorfismos cromáticos, polimorfismos da cor. A gente tem machos, por exemplo, que são azuis e fêmeas que são laranja, marronzinha, né? Padrão para várias espécies de animais. Só que nesses bichos, principalmente do gênero Schnura, tem uma fêmea que ela é azul e além de ser azul igual macho, ela finge que é macho. Sabe por que que ela finge que é macho? Para fugir dos machos assediadores, que tentam copular com ela à força. Então ela finge que é macho para enganar o macho, e aí ela só copula quando ela quer, quando ela escolhe o macho. Então a evolução tende a selecionar esses padrões de cor, que muitas funções a gente nem imagina que existe, né? Uma função é fugir do macho que assedia, por exemplo. Alguns usam a cor para se esconder. Por exemplo, né? Imagina um tigre, né? Listrado. Olha, tem uma libélula listrada também, porque um animal que não enxerga muito bem cores, você põe um bicho desse no mato, você não acha. Porque esses padrões geram um padrão de camuflagem, que a gente chama de cores disruptivas, que você passa o olho e você não enxerga o animal, porque ele tem um padrão diferente de coloração que se assemelha ao fundo, né? Um comportamento de camuflagem. E a gente tem também um fenômeno muito legal, que são sinais dinâmicos, que eu vou mostrar aqui, ó, que a cor da asa do bicho, você vê quando ele quer. Quando ele não quer, você vai ver o bicho pretinho, assim. Tá? Eu vou mostrar por quê. Olha só que legal. Do mesmo jeito, esse bicho tem cera, tem as lâminas aqui que geram essa cor, tá? É esse bicho aqui, ó. Tá vendo? Olha ele quando ele não quer que você vê ele. Está aqui o macho e a fêmea copulando, um momento que eles estão muito sujeitos a um predador pegar eles. Eles se escondem, né? Eles não mudam a cor. Olha o que eles fazem. Eles usam o comportamento da luz nas asas, a luz do ambiente, o ângulo de abertura da asa, a incidência da luz e a posição do observador para esconder. Porque essa asa só brilha quando ele abre a asa. Tá?
ou quando ele está no sol. Então, se ele vai para um pontinho na Amazônia, né, que obviamente é coberto de árvore, né, ele para numa folhinha que não bate sol e ele não abre a asa, você vai ver isso. Tá? Olha só, vamos ver se a gente consegue ver nesse vídeo aqui. Ai, ai, ai. Deixa eu desligar o apontador aqui. Vai. Ó, eu vou explicar aqui o que está acontecendo, que eu tremi demais e ficou meio ruimzinho. Tá uma fêmea aqui, ó. Tem uma fêmea aqui. Agora eu vou focar melhor aqui. Aí tem um machinho aqui, ó. Preto, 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 preto. Plim. Cobre. Aí a fêmea vai responder. Ó. Plim. Ela abriu a asinha. Aí o macho vai responder ela agora. Preto, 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 plim. Brilhou. E eu ali segurando a respiração para não tremer, que eu tô no meio da Amazônia ali, um lugar super difícil de vir trabalhar. Olha que legal. Viram que, né, o bicho vai preto, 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 plim. Brilha um cobre e ele fecha a asa. Ele tá conversando ali com a fêmea, cara a cara. E a gente fez um teste. A gente foi lá, mediu com espectrômetro, ótimo, equipamento que mede a luz, como a luz interage com o material. E a gente analisou no R, um pacote do R, o que que os predadores, as presas e as outras libélulas enxergam ao olhar para esse animal. Que a gente chama de Predator Prey Vision Models. Você pode encontrar no Google Acadêmico assim. Teoricamente, numa floresta amazônica, né, uma distância euclidiana do que se percebe com os olhos menor do que 3, o bicho não enxerga. Tá? Então a gente tem 2 predadores, uma ave que enxerga ultravioleta, uma ave que não enxerga ultravioleta. Percebam que as asas dorsal e ventral, que é dourado e ultravioleta, as aves enxergam. Então os predadores estão vendo ele quando ele bate a asa. Esse PR aqui é presa. Percebam que em grande parte a presa não enxerga a libélula. E os com específicos só enxergam, parece que quando ele quer, né? Tem aqui uma parte para cima, uma parte para baixo, tá? Isso vale para tanto para a cor como para o brilho. Então aqui é cor, aqui é brilho, tá? Veja que a presa ela não enxerga a libélula, tá? Isso vai variar de acordo com o ângulo de inclinação da asa. De modo que o predador só vai ver a libela quando ela quer, quando ela abre a asa. E só que é um momento perigoso, porque o predador vê. Tá? Os animais podem usar a asa para termorregular. Desculpa as cores, pode usar as cores para termorregular. Vejam que aqueles cristais, eles refletem ultravioleta. Tá? Então essa libela, ela pode abrir e fechar a asa. Quando ela abre a asa, olha o seguinte, a asa está mais escura porque ela está mais fria do que o corpo, que está amarelo, vermelho. Então, quando ela está quente, está com calor, ela abre a asa para esfriar. E a asa vai esfriar o ar, né? E esse ar vai circular, então ela vai resfriar a temperatura do corpo. Quando ela está com frio, ela fecha a asa é mais escura, vai absorver mais calor, vejam que ela é mais quente, e ela vai esquentar o corpo. Então, não só para conversar, mas ela usa também a cor para controlar a temperatura do corpo. Funciona como um radiador térmico. E os bichos ainda podem mudar de cor dependendo desse ambiente térmico, porque tem trade-offs, tem custos e benefícios de ter uma cor, né? O predador vai ver mais um caranguejinho quando ele é azul do que quando ele está mais escurinho, tá? Só que aparecer para uma fêmea, termorregular e camuflar, tem um balanço aí que o animal tem que fazer, tá? Então, em Yucca vomeris, que é esse bichinho aqui, ele fica azul para chamar a atenção da fêmea, para brigar com outros machos, né? Mas ele tem que pesar, porque ele está lá exposto ao sol, está esquentando, então ele tem que se proteger do sol, então ele fica mais escurinho e tem que se camuflar dos predadores que estão ali em volta, tem que criar um padrão disruptivo para esconder. Então o bicho tem que equilibrar essas coisas. Tanto que nesse experimento a gente vê isso claramente. Tá? É um bicho, né? Cocciuscula tristis, que é esse gafanhotinho aqui. Em 10 graus,
esse bicho muda de cor. Dá 10 graus centígrados, ele muda de cor. Tá? De azul para marrom, marrom para azul. O que os pesquisadores viram? Que a cor escura, que é essa aqui, ela esquenta mais. Então, abaixo de 10 graus, ele fica marronzinho para esquentar. Acima de 10 graus, ele muda para azul, né? Para se comunicar com uma fêmea, por exemplo, né? E eles pintaram para confirmar isso. Eles pintaram o bichinho de azul de preto e viram que ele esquenta mesmo, né? Que a cor que está influenciando na biologia térmica do bicho. Nesse lagarto, por exemplo, a gente tem... Por que eu falei múltiplas funções? Olha como o mesmo animal, a mesma cor, pode ter várias funções. Comunicação, biologia térmica, pode ter um monte de coisa fazendo alguma coisa com a cor. Tá? Nesse lagarto, ele muda de cor também. Ele fica mais clarinho, ele fica mais escuro. Tá? Olha só, aqui é o clarinho. Olha, ele reflete muita luz. Principalmente aqui na parte do ultravioleta, né? Desculpa, na parte aqui do infravermelho. Então, esse bicho reflete muita luz quando ele tá clarinho, tá? Tem até uma parte branca aqui. E aqui, quando ele não reflete, ó, quase zero, tá vendo? Ele reflete pouco quando ele tá escuro, certo? Olha só o que ele faz. Quando ele tá num ambiente claro, ele fica clarinho, tá? E ele esquenta. Ele vai para um lugar aberto, por exemplo, para se esquentar, e o lugar aberto tem menos planta, tem menos coisa, então ele ficaria muito exposto. Então ele fica da cor do ambiente e ele consegue esquentar o corpo. Quando ele quer esfriar, ele vai para um lugar mais coberto, escurece, né? E ao escurecer ele fica mais frio. Ele consegue se camuflar não só com a cor, parecendo com a árvore, o tronco da árvore, mas ele camufla até a temperatura dele, porque a gente tem que lembrar que alguns predadores eles são capazes de perceber o calor do corpo. E essa variação de cor por causa do ambiente térmico vai gerar, inclusive, variações a nível continental, como, por exemplo, as zebras. Elas variam, né, a grossura, a espessura das listras, né, ao longo desse eixo sul-norte aqui, né? Então, lá no norte, a gente tem zebras com as listras mais grossas, que não só, não sei se vocês sabem, as listras funcionam para espantar moscas, né? E também para camuflar no ambiente contra predadores, mas também elas influenciam o quanto que o corpo da zebra vai esquentar. Recentemente, uns pesquisadores, eles pintaram olhos nas bundinhas de vacas, tá? Então, aqui o olhinho, aqui o controle, que era um X, e eles perceberam o seguinte, que as vacas que tinham os olhinhos pintados, predadores ali da região atacavam menos essas vacas. Então, que é outra função também da coloração desses padrões, essas manchas coloridas, que é espantar os predadores, manter eles longe. E alguns predadores usam a cor para atrair a presa. Olha essas aranhas, por exemplo. Elas têm essas manchinhas coloridas, tá? Meio prata aos nossos olhos, mas é ultravioleta. Quem trabalha com alguns insetos, principalmente insetos aquáticos, sabe que padrões ultravioleta e luz atraem esses animais. Então, o que essa aranha faz? A luz do luar, ela brilha, essa manchinha prata aqui. Ao brilhar, ela atrai insetos. Do mesmo jeito que na sua luz aí do seu quarto, às vezes vem umas mosquinhas, bichinhos, né? Eles também vão para a teia da aranha. Por quê? Porque ela evoluiu esse sistema de atrair utilizando a cor. Olha que sensacional. E esses padrões de cor, eu não vou conseguir me aprofundar muito nesse tema. E caso alguém queira aprofundar, pode entrar em contato comigo. Que são os sinais honestos. As cores, por serem comunicação, a gente tem mecanismos de alguns animais que tentam quebrar esses canais de comunicação e ser um charlatão. Ele finge ter aquela qualidade, né, mostrando aquela cor, mas ele não tem. Esses pesquisadores pegaram camaleões. Os camaleões, eles mostram, mudando de cor, obviamente, dois tipos de cor. Uma cor submissa,
que é verdinha, clarinha, com manchas amarelas, e uma cor agressiva, desculpa, agressiva é amarelinha, e o marronzinho é o submisso, tá? Então, quando ele está submisso, ele fica marronzinho, quando está agressivo, ele fica coloridão. Aí, os pescadores pintaram os camaleões com tinta não tóxica, que lava e sai, para não prejudicar o animal, para testar essa ideia de agressividade e submissão. Olha só que interessante. Quando um bicho não é agressivo, tá? Ou seja, ele seria marrom, e eles pintam ele de verde, ele apanha mais dos bichos territoriais. Que eles chamam de blefe, né? É um blefe. O bicho não é agressivo, mas ele tem a cor de agressivo. E aqui a gente observa o quê? O contrário. Ó, o bicho agressivo seria verde, eles pintaram de marrom. E eles apanham mais quando é marrom. E a gente tem aqui uma dinâmica, porque o bicho marrom, tá? Se ele demonstra muita agressividade, quanto mais agressivo o marrom é, mais ele apanha. Mostrando que é um sinal honesto de submissão. Tá? Isso os animais reconhecem, eles têm cognição, a gente estuda ecologia evolutiva da cognição aqui, e a gente percebe o quê? Que quando a gente pega um bicho, tá? Essas libelos, por exemplo, e a gente pinta as asas, então a gente tem um controle, que é o bicho que a gente não pintou, tá? E o que, que a gente faz? A gente mostra esses animais para os bichos territoriais, os machos territoriais. Em cinza é uma resposta neutra, em preto em agressivo, respostas comportamentais. Quando a gente aumenta a mancha vermelha, que nem aqui, a gente pintou a mancha mais do que o natural, e mostra para os mesmos machos territoriais, esses machos tomam uma decisão de ser mais agressivo. Porque o rival agora ele é mais forte, então ele tem que ser mais imponente. Então você aumenta a mancha, eles tomam a decisão de ser mais agressivos. Olha que interessante. E a cor também, ela vai influenciar não só as decisões de luta e cortejo, mas decisões de onde o bicho vive. Eles usam a cor do corpo para combinar com o ambiente. Por exemplo, nesse experimento aqui, eu não vou entrar muito em detalhes por causa do tempo, mas larvas de odonata, de libela, elas têm uma cor mais escurinha ou verde e elas escolhem o ambiente de acordo com a cor do fundo para elas combinarem. Então a gente montou um experimentinho e a gente viu que ela vai para os lugares onde é mais escuro ou que tem uma cor de folha, mesmo que tenha um predador, mesmo que tenha um refúgio, tá? E elas preferem lugares ainda que combinam com as manchinhas do corpo dela, que é mais complexo, né? Elas vão para esses lugares que ela consegue se camuflar. Então influencia todo o comportamento do animal. Aqui, ó, esse bicho, a cabecinha que tem manchas mais laranjas desse inseto, é o macho que vai vencer mais lutas, tá? A mais pretinha aqui, o macho perde. E a gente está questionando agora, por exemplo, dar uma ideia de pesquisa para vocês, se isso pode ser bioindicadores, porque varia com o ambiente. Por quê? O bicho que tem a cor mais laranja, ele vai esquentar mais. Então, no lugar talvez desmatado, a gente tenha bichos com mais cor preta. E você influencia o comportamento, influencia a biologia do lugar. Então, a gente está pensando em utilizar como bioindicadores de desmatamento, por exemplo. Como esses rapazes aqui fizeram, esse pessoal fez lá na Ucrânia, se não me engano, com formigas. Eles viram, por exemplo, que em florestas que foram cortadas, ou na borda da floresta, as formigas são mais escuras do que em florestas densas ou no interior da floresta. Então, que poderia ser utilizado como um bioindicador de desmatamento. Olha que legal. Não só de desmatamento, mas a questão ambiental, porque olha só, conforme você muda a latitude, você muda a cor de borboletas, por exemplo, né? Aqui no norte da Europa, as borboletas são mais escuras do que no sul da Europa por causa de questões climáticas, latitudinais. Então, com o aquecimento global, né, a gente pode inferir, por exemplo, que as borboletas vão ficar cada vez mais claras. E essas aqui do norte talvez sejam extintas por causa da coloração delas, porque elas não resistem àquele ambiente quente. Nós estamos fazendo isso aqui no Brasil com formigas feiticeiras, que são essas vespinhas sem asa aqui que tem essas manchinhas. Alguns chamam de oncinha, outros chamam de mata-cavalo, né? Não sei como vocês conhecem aí na região de vocês. Elas têm essa coloração aposemática, que é
para assustar o predador, né? Ou para o predador aprender que aquele bicho é perigoso, que tem uma ferroada doída, né? E a gente percebe que tem anéis miméticos, que é outro fenômeno que utiliza a cor. Os animais se imitam, né, nos padrões de coloração, né? E tem padrões geográficos disso. Por exemplo, lá na América do Norte, a gente tem esses anéis miméticos de espécies que são muito parecidas. Olha, elas se imitam. É mimetismo, né? O melhor exemplo de mimetismo que tem. E tem regiões aqui, ó, geográficas, climáticas, onde cada mimetismo ocorre. E não só dessas vespas, mas de outras vespas e abelhas, que nem aqui, ó, vespas caçadoras de aranha, pompilidae, imitam os mutilidae, as formigas feiticeiras. E bombos, que são abelhas, também imitam esses padrões. Aranhas imitam esses padrões. Então nós estamos vendo aqui que esses padrões, eles também são climáticos. O clima vai determinar qual mimetismo que ocorre. Então a gente viu, por exemplo, que os bichos vermelhos, eles acontecem em lugares mais abertos e mais secos. Os bichos intermediários mais laranjas, eles são ali do Cerrado, né? Mata Atlântica um pouco mais, menos florestada. E os bichos mais escuros são da Amazônia, Mata Atlântica, com floresta densa, né? E a gente muda a cor do bicho, muda os anéis miméticos da região. E quando muda o anel mimético, a gente infere na cor de populações de vários animais, como, por exemplo, dessa vez para inferir na seleção que vai acontecer no anel mimético dela, por exemplo, das aranhas, que imitam ela. Olha que loucura. Trazendo para quem gosta de biotecnologia, eu junto com meu orientador do doutorado, a gente trabalha também com materiais biomiméticos, que é o quê? Trazer tudo isso que a gente viu sobre cor para a indústria. Se a gente viu como que a natureza faz aquela cor belíssima, vamos tentar imitar. Aqui, por exemplo, criaram esse material lá no laboratório do meu orientador, que imita a coloração das borboletas morfo. É, a Capitão do Mato, aquelas azuis grandonas que você vem voando por aí, aqui no Brasil, esse material imita aquilo. E olha, você pode mudar a cor e é um material que às vezes pode ter várias funções de aplicação no nosso dia a dia. E quem gosta de estudar o passado, né, alguns estudos estudam a cor dos animais, o que que eles tinham, qual que era a cor deles. Então, por exemplo, tem fósseis com marcas de penas, né, de dinossauros, e o pessoal vai lá e estuda no microscópio quais eram as estruturas que tinha nessa pena. E pelas essas estruturas dá para a gente calcular qual era a cor da pena. Né? Olha que demais. E aqui essa libela de 100 milhões de anos atrás, ela já tinha essas manchinhas aqui, essas tíbias, as perninhas expandidas com a cor, que o macho usava para cortejar a fêmea, e ela foi encontrada presa em âmbar na China. Então, tem, o que eu quero dizer com isso? Tem vários campos para se estudar coloração em comportamento, em tecnologia, em paleonto, em um monte de áreas dá para se aplicar essa questão de coloração. Tá? Para encerrar, eu gostaria de divulgar a Sociedade de Odontologia Latino-Americana, que eu sou vice-presidente. Quem gostar de libelos, fique à vontade para entrar em contato e se associar. Tem a página do Facebook e do Instagram. Aqui o nosso canal do laboratório no YouTube, tá? Pelas Barbas de Miller, em referência a Fritz Miller, o maior naturalista brasileiro. O Instagram do laboratório chamado Lestes. Aqui o site do laboratório, o meu e-mail, caso vocês queiram me contactar, tirar uma dúvida, ou discutir ciência, ou discutir educação, a gente trabalha com ensino também aqui. E eu agradeço muito o convite do IF, agradeço muito os meus coautores que estão aqui, os órgãos de financiamento, a sociedade que tem ajudado sempre a gente, e aproveito para divulgar as vagas de pós-graduação na USP, as inscrições vão até novembro, caso vocês conheçam alguém que esteja disposto a vir para São Paulo, por favor, entre em contato. Muito obrigado a todos vocês que estiveram presentes aqui e eu fico aberto caso alguém tenha alguma dúvida, alguma pergunta. Obrigadão, gente.
Rainer, que palestra incrível, que palestra maravilhosa. Apenas assim, elogios, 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 não só meu, mas todo mundo apaixonadíssimo pelo tema. Assim, incrível, você falou coisas incríveis que eu acho que para algumas pessoas até explodiram a cabeça. Obrigado por compartilhar esse conhecimento de verdade, de verdade, de verdade. Você não sabe o quanto você agregou ao evento, e principalmente na nossa formação e na nossa vida como profissionais. Eu que agradeço. Luiz, você quer Não. falar algo? Nossa, a palestra realmente foi muito incrível. Amei demais. Tenho certeza que todo mundo gostou. O pessoal do chat falou muito, elogiaram demais. Obrigado. Nossa, realmente foi muito, muito, muito bom mesmo essa palestra. E a gente só É, tem a temos agradecer mais uma perguntas, vez. sim. Isso, temos perguntas, sim. É, mas antes também de ir para as perguntas, eu queria agradecer também a participação da nossa coordenadora do curso, a Daniela, que ela está aqui. Dani, um beijo. Obrigado por sempre estar prestigiando nosso trabalho. E a Ju também, nossa vice-coordenadora, empolgadíssima com a palestra. Um beijo, Ju. É um prazer terem vocês aqui também. E vamos para as perguntas. Rainer, então, a primeira pergunta é da Renata Graciele Mendonça Santos. Ela pergunta o seguinte: considerando que a cor é relativa, a depender de quem vê, uma fêmea e um macho de uma mesma espécie pode ver cores da forma diferentes? Continuando, por exemplo, considerando que uma ave fêmea pode usar a cor do macho como seleção sexual, ela vê as cores de um macho diferente de como o macho vê a do outro? Renata, pode acontecer. Tem alguns estudos que mostram que as fêmeas elas podem ter receptores que os machos não têm, vice-versa, tá? Mas geralmente isso não acontece. O que acontece geralmente é que você tem genes, tá? Que eles são ligados ao sexo, ok? E tem genes que vão brigar, entre aspas, pelo loco, né? Então eles vão brigar pelo lugar no genoma, tá? E o que que acontece? Se os pais passam aquela característica de visão para os filhos, os machos e as fêmeas da ninhada vão ter aquela característica. Aquela característica pode beneficiar mais a fêmea do que o macho. Entendeu a ideia? Ou seja, não é que eles diferenciam de visão, mas de que naquela ninhada as fêmeas receberam genes que dão uma vantagem mais a ela do que aos machos. Enquanto na outra ninhada, eles podem ter recebido uma característica que favorece mais os machos do que as fêmeas. Eu digo que isso seria mais comum do que uma característica ligada ao sexo, mas pode acontecer sim. Tanto que a gente tem cor ligada ao sexo. Você vê um macho de uma cor e uma fêmea da outra. Não sei se eu consegui responder a sua pergunta. Conseguiu, sim. Conseguiu. É, Luiz, se você quiser fazer a próxima pergunta. A segunda pergunta do João Souza, ele falou o seguinte: professor, há algum exemplo muito bom na qual as cores foram muito importantes nos processos evolutivos de algumas espécies? Ah, sim. Então, eu pessoalmente eu diria que foi importante para todas as espécies, mas a gente tem grupos que são mais estudados. Tem um senhor que é um dos papas da área, né, que é chamado de John Adler. Talvez alguns de vocês já tenham visto alguma coisa dele. Que ele estuda isso há muito tempo, né? E ele tem estudado muito os guppies, que são os barrigudinhos, aqueles peixinhos coloridos de aquário, né? Você compra por R$ 1 aquele peixinho, né? E ele estuda há muito tempo aqueles peixinhos e ele compreende melhor a evolução das características de cor nesses animais. Tanto que você tem a espécie no ambiente natural, ela não tem nada a ver com o que você compra no aquário, que é coloridão, com rabo colorido, né? Nós selecionamos artificialmente padrões de cor que não existem na natureza. Inclusive, ele, no laboratório dele, criou uma linhagem, que é chamada de linhagem Adler, que também é vidinho de aquário, que ele conseguiu selecionar em laboratório. E ele estudou também ciclídeos na África, né? No Lago Tanganyika, por exemplo, e hoje nós compreendemos muito bem como acontece vários dos processos de especiação por causa
de separação de espécies pela cor, porque uma fêmea não reconhece mais um macho de outra cor, você tem então um isolamento reprodutivo por causa da cor, por causa dos ciclídeos que ele estudou no Lago Tanganyika. Então, o que, que ele viu? Que nosso impacto, por exemplo, de poluição da água, está mudando a cor da água, certo? Mudando a cor da água, o que, que acontece? Lá no fundo tinha um peixinho de uma cor, no meio tinha um peixinho de outra cor, na superfície tinha um peixinho de outra cor, no mesmo dos ciclídeos, né? Quando a gente polui a água e muda a cor, fica turva a água, né? Os peixes não têm mais esse isolamento, porque eles perdem a acuidade visual e não enxergam mais aquela diferença de cor. O que, que aconteceu? As espécies que estavam separadas por milhares ou milhões de anos naqueles lagos, elas começaram a hibridizar, a se misturar. Porque elas não se reconheciam mais como sendo espécies diferentes, né? Então, hoje, os melhores exemplos que nós temos para estudar os processos evolutivos de cor são esses peixinhos que são mais bem estudados, principalmente o guppy, que é um modelo experimental, como a drosófila, como o nematóide cenorhaptis, né? Então, são modelos experimentais e o guppy, eu diria que é o modelo experimental mais utilizado. Bom, já vou aproveitar que a próxima pergunta é do Caio e já vou implementar com o comentário que ele acabou de fazer, falando sobre o melhor peixinho ornamental, os Endler, são bem resistentes, pelo que eu li, respeito da liberação desses animais em açudes e rios. Aproveitando o comentário, né, que você já lançou. E o Caio, ele também pergunta que ele também gostaria de saber se você conhece alguma espécie que a fêmea tende a ser mais atrativa quanto ao quesito da textura, coloração, do que o macho. Sim, sim. O que muitas vezes influencia a evolução da cor no macho é porque os machos, eles têm eles são mais abundantes do que as fêmeas na maioria das espécies, né? A razão sexual tende para os machos, justamente porque nem todas as fêmeas estão receptivas. Então, os machos, geralmente, eles vão brigar pelas fêmeas, né? E a seleção sexual faz com que os machos, eles têm que competir pela fêmea e eles têm que cortejar a fêmea. Então, tanto a luta como o cortejo vai selecionar machos mais coloridos do que as fêmeas. Só que tem espécies que têm o contrário, em que a razão sexual é enviesada para as fêmeas, ou seja, tem mais fêmea do que macho, e as fêmeas vão competir pelos machos. E elas vão brigar pelos machos e vão tentar cortejar os machos, aí as fêmeas são coloridas e os machos mais apagadinhos. Tem um peixinho, por exemplo, também um ciclídeo, que a espécie chama Nanochromis transvestitus, que a fêmea é coloridona. A fêmea, ela bate no macho para o macho copular com ela e ela bate nas outras fêmeas para as fêmeas ficarem longe do macho dela e ela é coloridona. Então depende muito do sistema de acasalamento da espécie. Por exemplo, tem outras espécies que tanto o macho quanto a fêmea tem que se autocortejar. O macho tem que conquistar a fêmea tem que conquistar o macho. Então os dois são coloridos, tá? Os dois tem padrões que vão chamar a atenção do outro. Por quê? Teoricamente, a cor é um indicador da qualidade reprodutiva do indivíduo. Então, uma fêmea mais colorida pode estar dizendo para o macho que aquela fêmea tem mais ovos, por exemplo. E o macho mais colorido pode estar dizendo para aquela fêmea que ele tem genes melhores, que os filhos vão ser mais saudáveis, por exemplo. Então, pode existir, sim, fêmeas coloridas, como existem várias espécies, né? Justamente por essa característica. Com certeza. Luiz, faz a próxima pergunta, por favor. A próxima pergunta é do Arthur Gabriel, e ele perguntou o seguinte: usar a refração como ajuda? A refração, ela vai entrar numa questão mais, por exemplo, de animais que são aquáticos, né? Então, às vezes, o animal ele interage tanto com o ambiente aquático como o ambiente terrestre, certo? Isso vai influenciar mais a visão do animal,
do que a cor dele, tá? Por exemplo, você tem uns besouros que eles vivem na superfície da água, tá? Uma família de besouros. O olho deles é dividido em dois. Você tem um olho para baixo da água e um olho para cima da água, certo? Para justamente compensar essa refração. Então, um olho vem em cima, tá? Com um índice de refração X, e o outro vê outra coisa embaixo da água com índice de refração X. Tem outros animais que têm um sistema neural que tem a competência, são capazes de fazer a conta, vamos dizer assim, né? De, por exemplo, quando uma ave pescadora, né, vê um peixe debaixo da água, a ave não faz a conta. Se eu mirar aqui, o peixe está ali, a refração, tal, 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 e ela acerta em cheio, né? De algum modo, a evolução selecionou nessas aves a capacidade de acertar o peixe compensando a refração. Olha só que loucura. Então, a refração ela vai mais influenciar a visão do que a cor. Embora alguns animais aquáticos tenham polarização da cor. O que é polarização? Você tem uma cor que ela pode gerar um efeito visual que camufla embaixo da água. Que aqueles animais, por exemplo, que você observa dentro da água, eles estão meio prateados, né? Cria aquele efeito assim. Que é para o predador que está fora da água errar. Tá? Então pode acontecer essa interação com a refração. Mas, de novo, vai influenciar mais a visão do que a própria cor, tá bom? Bom, aparentemente, estamos indo para a nossa última pergunta. É bom que eu já reforço o recado. Gente, se alguém tiver mais alguma pergunta, algum questionamento, faz aqui no chat, não deixa para depois. Aproveita a presença do Rainer, esse profissional incrível e maravilhoso que está aqui disponibilizando esse tempo e conhecimento para a gente. Então, qualquer pergunta, lança aí no chat que a gente faz aqui. Eu também vou dar alguns pequenos recados antes da última pergunta. O formulário já está aberto às respostas, o link dele está aqui na descrição do vídeo, e a gente já mandou no chat, dá uma subidinha que vocês acham, então não esquece de responder. Ele vai ser fechado à noite, então não esquece de responder, porque a partir depois passado do horário, a gente não vai aceitar mais respostas, porque a gente está dando um bom período de tempo para vocês responderem. Não esquecem, porque senão vocês não vão ganhar a certificação que vocês viram a palestra. E indo para a última pergunta, do Arthur Gabriel também, ele pergunta: em jacarés e tartarugas, a gente vê a definição do sexo pela temperatura. No caso das libélulas, tem essa variante de sexo por temperatura? Olha, tem um trabalho, e só esse trabalho, que naquelas espécies que têm as fêmeas de várias cores, né, eles estudaram se uma fêmea de uma cor, ela tinha uma temperatura diferente da outra por causa da cor, né? E o que que eles viram é o seguinte: lembra que tinha fêmea que era azul para imitar o macho? Eles viram que ela sofre mais com o aquecimento, ela tem uma temperatura maior, por causa dessa cor, assim como os machos, né? A outra, ela consegue se proteger mais porque ela tem uma cor mais escura, né? Então ela se protege, por exemplo, do dano do ultravioleta às células, né? Então tem essa diferença sim, mas a gente não usa para identificar, né? Os insetos geralmente a gente usa a genitália ou usa algum padrão de morfológico para identificar. Mas esse estudo com insetos e com outros animais, você vai encontrar que um bicho de uma cor tem uma temperatura e um bicho de outra cor vai ter outra. Isso aí é meio batata, assim, vamos dizer. Bom, aparentemente não temos mais perguntas, creio que essa foi a última. Agora a gente vai falar sobre alguns comentários que agregou bastante aqui no chat. O primeiro comentário é da Jo, nossa vice-coordenadora, professora de zoologia do campus. Ela também é entomologista e ela agregou bastante nos comentários, ela fez inúmeros comentários aqui, extremamente legais, que a gente ficou muito feliz com a participação dela, creio que ela amou muito a palestra, e ela fala:
Que interessante e predominante a coloração das asas nessa espécie, uma vez que provavelmente tem a presença de feromônios durante o processo de seleção natural. Parabéns, excelente palestra. Obrigado. Um outro comentário que também agregou bastante, que antes de falar esse comentário, eu preciso mandar um beijo para o Paulo Oswaldo, nosso professor de ecologia, que ele falou isso bastante nas aulas para a gente. Que o Caio Manuel Vieira, ele lembra e fala assim: algo bacana a ser lembrado é a respeito da coloração da camuflagem e sobrevivência das mariposas antes e depois da Revolução Industrial, com as mariposas mais claras, brancas e escuras, pétreas, fazendo, né, lembrando do melanismo industrial, essa seleção natural, tão comentada também. Legal. E eu acho que é isso, né, gente? Já vamos encaminhando para o final da palestra. Muito, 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 muito obrigado, Rainer, por compartilhar todo esse seu conhecimento com a gente. Foi de extrema, extrema apreciação. A palestra foi incrível, todo mundo amou, todo mundo gostou. Foi assim, o convite para você voltar e dar mais palestras para a gente já está aberto. A gente não vai largar mais esse osso. A partir de agora, a gente quer você em todos os eventos. Muito obrigado por participar, compartilhar seu conhecimento. Foi, assim, de verdade, muito agregador. Lógico que a gente queria que você estivesse presencialmente com a gente, dando a palestra presencialmente, com aquela aglomeração gostosa, aquele coffee break maravilhoso. Porém, né, graças à pandemia de Covid-19, a gente não tem essa possibilidade, mas de qualquer forma, muitíssimo obrigado por todas as suas falas, extremamente coerente, extremamente agregador. É aquilo que eu já falei, a gente vai levar esse conhecimento, essa palestra, por toda a nossa carreira, principalmente nas matérias, quando a gente lembrar disso. Essa palestra extremamente colorida, não é mesmo? Obrigadão. Eu que agradeço, gente. Foi um prazer enorme conhecer vocês e estar aqui com vocês. Muito obrigado, viu, professor? A gente fica no aguardo para os próximos eventos, se você tiver disponibilidade. A gente ficou muito agradecido por você disponibilizar seu tempo e tudo mais. Realmente ficou muito gratificante essa palestra. Eu só tenho Obrigado. mais um recado para o pessoal, que vai fazer um mini curso de QGIS na quinta-feira, é das 9 ao meio-dia. E esse mini curso a gente acabou de mandar o um e-mail para vocês. Vocês confiram lá se vocês receberam o e-mail. Se vocês não receberam, vocês mandem e-mail para a gente, tá? Por favor. Obrigado, tá? E lembrando que hoje a gente também terá mais palestras incríveis, então fica de olho na nossa programação, não mosca. Siga a gente lá no Instagram para ficar por dentro de tudo, ou qualquer recado assim de vigência a gente está lançando lá. É a rede social que a gente maior tem contato com vocês. Queria também agradecer não apenas ao Rainer, mas também ao João Pedro, que deu esse contato para a gente, que foi atrás. Muito obrigado, João Pedro. Queria agradecer ao Caio também, que está aqui nos bastidores fazendo esse trabalho incrível, a todo mundo do Centro Acadêmico Vital Brasil, estamos proporcionando esse evento maravilhoso. É um prazer estar proporcionando isso para vocês, gente. A todos que assistiram. Sem a participação de vocês, também o evento não seria nada. Obrigado por todo mundo que assistiu até aqui. Todos os professores também que apareceu aqui no chat, o apoio de vocês é essencial para que a gente continue lutando e divulgando ciência nesse cenário tão sombrio que a gente está passando por causa disso. Um beijo, gente. Até mais. Tchau, tchau. Até a próxima palestra. #NãoMosca.